inverno está rigoroso, você quer parar de passar frio, fica com aquele aquecedor mais ou menos feio, que não é bonito, você tem vergonha das suas visitas. Esse aqui é o equipamento lindo que você precisa ter na sua casa. Ele é o Verto, um equipamento da Midea, que funciona tanto no calor como no frio. Ele esquenta, ele esfria, tem de 7, de 9 e 12 mil BTUs e ainda cuida da sua saúde. Isso porque ele tem o íon, libera ânions que estimulam a circulação sanguínea, ainda tem o Goldfin, previne a reprodução e a proliferação das bactérias e captura e destrói as bactérias com um biofilter. E ele ainda tem o AutoClean, é uma evaporadora autolimpante. A Midea é a maior empresa de ar-condicionados split do mundo. Tem alta tecnologia e tem uma beleza incomparável. Pensou no seu ar-condicionado da sua casa, do seu escritório, tanto no verão como no inverno? Pensa Midea. Você está assistindo Bon Vivant Ano 7. Oferecimento: Eristoff, vodka from the land of the wolf. Aprecie com moderação. Spazio, atual desde sempre. Sacaro, simplesmente exclusivo. Midea, transforma sua vida. Empório da Cozinha. Werner Coiffé, Shopping Iguatemi. Supermercados Imperatriz, até o preço é melhor. O Empório da Cozinha é a primeira loja especializada de Florianópolis em eletrodomésticos nacionais e importados. Trabalhamos com todas as marcas e prestamos um serviço personalizado, desde o projeto da cozinha até a instalação dos produtos e, posteriormente, também total auxílio em caso de assistência técnica. Ou seja, no Empório da Cozinha, o cliente só se preocupa em escolher os modelos de seus produtos e transformar o sonho da sua cozinha em realidade. Venha nos visitar. Tatsuya Sushi Lounge, japonês com estilo. Quer ser bem visto? Então veja os lançamentos Vox Premium Imports, que vão despertar muitos olhares por aí. Novo Passat CC, o coupé quatro portas da Volkswagen. Eos, o conversível Volkswagen que tem também teto solar integrado à capota. E tem também o Tiguan, que é um SUV, um esportivo utilitário. Seja como você for, bom mesmo é ser sempre bem visto, onde quer que você vá. Lançamentos Vox Premium Imports, onde você for, só terão olhos para você. Volkswagen é na Vox, em todos os sentidos. Bom dia, equipe! Hoje é um dia histórico para a empresa. Em apenas um ano, conseguimos dobrar o número de funcionários. Eu gostaria de pedir agora uma salva de palmas para o nosso novo colaborador, o Tomé. Você não precisa ter uma grande empresa para ter o melhor plano de saúde. A partir de 5 pessoas, você pode ter Unimed. Acesse eupossoterunimed.com.br e concorra a prêmios. Unimed, toda empresa precisa, a sua pode. Why do birds suddenly appear? Bianco Lounge Restaurant, cucina italiana. De Copa, a gente só pensa numa coisa: bola. Por isso você está convocado para a promoção Ser Brasileiro é Show de Bola, do Super Imperatriz. Compre um produto de cada uma destas marcas, mais R$ 15, e leve uma bola campeã para você fazer bonito nesta Copa. Participe! Com o Imperatriz, você bate um bolão. A Eviva inspirou-se em você para criar ambientes aconchegantes e cheios de vida.
conquiste o seu espaço e viva momentos de tranquilidade, conforto e muito estilo. Afinal de contas, você merece. Inspire-se e descubra um mundo de ideias para a sua casa. Luger, fascinante.